Se chegar perto, ele vai lançar o. Tá porra. Tá porra. Kamehameha. Você acha que eu tenho assim? Tem que ser com a espada mesmo, cara. Não tem jeito. Logo que me vem, o que eu mais gosto de jogar, espada do Guts. É muito divertido, véio, esse jogo. Cê é louco. Corajoso, hein? O cara invadir de mago, velho. Então. O cara batendo de arco? Eita porra! Ele bateu com arco? Bateu com um arco, velho. Que brisa, Pra pra mim, mim né? foi Não com a sei. espada. Quase morrendo aí. Sei lá o nome, morte súbita. Ah, o Knight ali. Ah, não. Olha esse cabelo. Ah, é aqui, ó. Kushbonite é ali, ó. Ali. Esse carinha é o terror, hein? Olha quantos segundos a gente matou ele. Mano, já errei a primeira. Eita! Stunou. Agora. Ai, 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 ai. Boa. Receba. Maluco da massa é horrível, né, velho? É, em dois a diferença é grande mesmo, hein? Eu acho que você vai ser mandado embora, não? Eu acho que vou. Ou não contou com o pai? Eu não matei esse Kushbo Knight não, mano. Desse mapa. Não vi, hein?